tema mudanças climáticas é de extrema importância para a agricultura no Brasil, não só no Brasil, como em todo o mundo. Ele tem principalmente dois aspectos de grande importância. Um dos aspectos é em relação à emissão, né? Quanto que os nossos sistemas de produção, os nossos sistemas naturais, quanto emitem. Esse conhecimento ele é fundamental tanto na parte para subsidiar políticas públicas, né, do Brasil, como também na parte de implementar medidas de mitigação para redução da emissão dos gases de efeito estufa. Um outro ponto é em relação ao impacto e à vulnerabilidade do setor agrícola brasileiro. Então, se o clima está mudando, como ele vai mudar, para onde ele está mudando, de que forma ele está mudando, o quanto nós podemos projetar e entender essa mudança futura e o quanto nós podemos nos preparar para isso, como cada uma das culturas, principalmente as culturas que são extremamente importantes para o país, como elas vão ser impactadas e o que nós podemos fazer para isso. Nesse aspecto, o AgroPensa, dentro desse tema, ele é fundamental para que a gente possa discutir o futuro, para que a gente possa discutir medidas que vão minimizar os impactos e os riscos das mudanças climáticas para o Brasil.